Moreninhas, quem fala é o Rafael, estou junto com o Guto César. Eu vou mostrar pra vocês, galera, como eu sou no gol. Eu vou mostrar naquele gol ali, ó. No mesmo vídeo, mas foi no meu canal, ok? Agora é no canal dele. Ah, se inscreve no canal dele. Ele vai estar aqui na descrição do vídeo. Vai estar o canal dele. O meu canal, aqui na descrição. É só copiar e colar. Ó, eu vou ficar naquele gol, ó, com licença. É, naquele gol. Naquele gol. Aí ele vai chutar e eu vou defender. Defender. Ah, é 10, eu chuto e é 10 dele. Não. É 10 chutes meu e 10 chutes dele. Aí é marca 20. Vamos lá. A gente vai dar um pau. Não, dá um pause assim. Então vamos lá. Eu vou pro gol, galera. Tente pro gol. Calma. Sim, tá bom? Calma aí, galera. Vou dar zoom, galera. Pronto, sim, tá bom. Sim, tá bom. Não, calma, acho que... Deixa eu do mesmo jeito, né? Tava pegando. Não, calma. Tava pegando. Calma, eu acho que... Deixa normal. Assim tá bom. Deixa normal. Não, assim acho que tá bom. Pronto, galera. Agora eu vou lá pra quadra. Tá. Pronto, então vamos lá. Eu não vou aparecer, só ele que vai defender, né? Eu vou pra lá. Ele vai chutar, eu vou defender, ó. Vocês vão ver como eu sou, hein, galera? Um, dois, três. Eita! Tá vendo? Foi uma defesaça. Uma defesaça. Ele falou, essa defesa é pra vocês. Dois, três e... Quatro. Calma aí. Não falou essa porque eu fiz o gol. Vai. Um, dois, três. Pra vocês. Dois, três e... Defesaça, galera. Tirei a camisa. Vai, galera. Ela veio pra cá. Eu tenho. Essa. Só amarrar no meu short. Né? Minhas e 10 dele que chuta. Já foi 7, né? Não sei. Foi 7. Já foi 7 que eu chutei. Agora é a oitava, galera. 1, 2, 3, né? Pronto, galera. 1, 2, 3,
Tô de bike agora, galera. Ó, um, dois, três, e... Estilo, galera. Fica até o final do vídeo. Se você não sabe se inscrever, galera, é assim. É, desce a barrinha. Você sobe, né? Não, desce. É. Sai da tela cheia. Aí tem um negócio lá, em vermelho. Inscrever-se. Aí você clica aí nesse botão. Aí você aperta. Aí tem um sininho, tipo um sininho do lado. Aí você clica no sininho. Vai aparecer dois ciscos nele. Aí é porque se você já tá inscrito, aí vai apitar no seu celular. O vídeo novo, nosso. Então foi esse o vídeo, galera. Esse é o vídeo, galera. Deixa eu vir aqui. Esse é o vídeo, galera. Tomara que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha.
inscreve no canal. Amanhã vai ter o desafio dos pênaltis, tá? Dos pênaltis. Acho que é 2 ou 3. Acho que é 1 ou 2. Acho que é o 2 ou 1. É o 1. Não sei. É 1. Galera, no meu canal. Eu vou deixar na descrição o canal dele. É só vocês copiarem e colarem. É Guto César. Vai aparecer lá na descrição. Aí você clica na no segundo perfil lá. Ele tá de... Tá sem ele camisa. Não, eu tô com camisa regata. Eu tô com uma corrente cinza, não é essa. Aí eu tô de óculos. Ele ia pra azul, praia. Azul, é, que eu ia pra praia. Vai falar isso também. E esse vai vir, galera. Tomara que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, compartilha e se inscreve no canal. Se o canal chegar a 1000 inscritos, eu vou pintar meu cabelo de rosa. Eu vou pintar o meu de branco, eu acho. Se chegar a quantos inscritos? 1000! 1000 inscritos. E é isso. Valeu, falou e tchau!